Sejam todos muito bem-vindos ao canal Danilo Amaral TV. Eu sou o Danilo Amaral, você está no meu canal. Vamos para mais uma transmissão nesta quarta-feira que começou cedo. Começou lá às 3h30 com o Sub-18, com o Sub-15. Agora às 19h30, atrasado o jogo, obviamente, mas às 3h30 foi o duelo do Sub-18, 3h30. 5h30 foi o duelo do Sub-16. E agora, 7h30, o duelo do Sub-15. De um lado, o paulistano com seu uniforme branco, detalhes vermelhos. Do outro lado, o Centro Olímpico com seu uniforme vermelho, com detalhes nas cores amarela. É um duelo entre Centro Olímpico versus paulistano, paulistano versus Centro Olímpico. O paulistano mais cedo jogou em um outro banco de reservas, agora trocou do banco. Obviamente isso tem um impacto muito grande quando a equipe for atacar, ficar de frente para o placar, isso faz muita diferença no segundo tempo. Acredito que seja esse um dos fatores para o Sub-15 jogar alternando o banco, porque o 16 e o 18 jogou no banco posterior. Deixa o seu like e se inscreva no canal. De um lado o Centro Olímpico, do outro lado o paulistano. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Vamos aí para mais uma transmissão. Transmissão essa com replay instantâneo e muito mais. Centro Olímpico faz ali os seus gritos de guerra, tenta se condicionar para esse grande embate, válido pelo Campeonato Grande São Paulo Sub-15, o Metropolitano Sub-15. As equipes se conversam nos seus respectivos bancos de reservas para termos o início desse grande embate. De um lado o paulistano, do outro lado o Centro Olímpico. Cheguei aqui, eram as 14h30. Agora já é 8 da noite. Teve mais cedo a transmissão do Sub-18, 3h30, 5h30 Sub-16 e agora fechando a risca o Sub-15 às 7h30. Centro Olímpico de um lado, paulistano do outro. Esse é o Campeonato Metropolitano Sub-15. Vamos aí para mais um grande jogo, mais uma grande transmissão. Vamos aí testando aos poucos algumas variáveis nas transmissões, novas possibilidades. Não se esqueça, se inscreva no canal. Deixa o seu like, é de extrema importância o like e a sua inscrição. Paulistano versus Centro Olímpico, Centro Olímpico versus paulistano. Vamos para o início de uma grande partida, um grande duelo. O Cap ainda continua na sua última conversa, na sua última corrente com a head coach Larissa. Vamos para o início do duelo. Ele acabou que postergando ainda o início, ainda nos últimos ajustes, nos últimos detalhes, para termos o início da partida oficialmente. Tudo certo, agora vamos para o pulo bola. O paulistano vem para a quadra com o 10. Aqui na ficha está 10, Gustavo Pereira, mas o Gustavo Pereira está com o uniforme 12. Então 12, Gustavo Pereira, eu já conheço ele. Número 7 é Gustavo Cabral. O 11 é o Lucas Roger. E o número... falta mais um número. Número 2, o Pedro Mussaren. A bola vai subir no ginásio Antônio Prado Júnior. Bola para o jogo de campeonato. Primeiro tapa na bola é do Isaac, número 9, no pulo bola. E na armação, paulistano. Paulistano vem com o Gustavo Cabral. Bola embaixo, livre. Lucas Roger contestado no jump para 2. Pontos para o paulistano. No jump, no fadeaway, como você gosta de chamar, na sua preferência. 2 pontos mais para o paulistano, os primeiros pontos da noite. Essa vem o Centro Olímpico com a posse. A bola escapa do seu controle. A bola retorna de graça para a equipe do paulistano. Bola vem com 11 com Lucas Roger.
Vem o Lucas com a posse, Lucas. Lucas vem com a posse, Lucas. Gustavo fez o pique rolo, teve sucesso no porta-luz. Bola com o Cabral. Infiltrou, contestado para dois. Não cai. Um rebote melhor para o Centro Olímpico. Rebote fica com o Kaique. Bola aqui embaixo. Se desmarca. Vem com a posse o Pablo Henrique. Paulo vem com a posse. Bola com o Rafael. Rafael Monteiro. Olha a posse. Bola com o Theo. Bola com o Kaique. Theo. Bola atrás. Vem para três. Airball. Recupera o Rafa. Rafa foi para dois. Contestado, não cai. Mas na disputa pela posse da bola. A bola retorna de graça para a equipe do Paulistano. O Mussalem levou a pior no combate, no choque ali, mas tudo certo com ele. Vamos para o início do jogo. É com ela o Lucas Roger. Lucas vem com a posse. Zona morta. Olha a posse. Bola com o Gustavo Cabral. Bola de mão a mão. Bola com o Gustavo Pereira. Vem para três. Pontos do Paulistano. Você sabe, não é novidade. Caixa do Pedro Mussalem. O Cap já faz 5-0 no marcador. Bola com o Theo. Atrás com o Kaique. Mais atrás com o Pablo. Pablo infiltrou, subiu para dois, fugiu da falta, do toco. Mas não teve sucesso na conclusão do seu arremesso. Jogo parado. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Não custa nada o like, é sua inscrição no canal. Bola atrás. Bola com o Rafael Monteiro. Rafa com a posse. Fez pequeno ali o Kaique. Rafael no floater para dois. Não cai. Recupera. E o Paulistano com o Gustavo Cabral. Vem com ela o Cabral. Bola aqui na lado direita. Gustavo Pereira com a posse. Tira tudo o Gustavo. Pedro Mussalem. Mussalem infiltrou. Quebrou as linhas. Subiu para dois. Acabou levando a pior ali. A conclusão do arremesso. Bola com o Theo. Theo joga a bola em cima do adversário. A bola retorna de graça para a equipe do Paulistano no fundo do quadra. Bola com o Rafael Monteiro. Rafa. O Rafa na armação. Pablo marcado ali. O Rafa pelo Lucas Roger. O Pablo efetua o passe no Rafa Monteiro. Deu um Rafa para dois. Teve sucesso. Vem com ela o Gustavo Pereira. Passe quicado. Subiu para dois. Faltam mais para o Paulistano. Sexta do Lucas Roger. Mais pontos para o Cap. Faz 7-0. Pede tempo a equipe do Centro Olímpico. Um show de transmissão para você aí, o replay das cestas executadas tanto do Mussalem como também do Lucas Roger. Tempo técnico do Paulistano. Paulistano pede tempo técnico, enquadra a equipe do CAP. Paulistano aí no em primeiro plano, equipe mandante deste compromisso. Tempo técnico do Paulistano enquadra. Do outro lado, a equipe do Centro Olímpico também na sua conversa para termos o reinício da partida. Centro Olímpico na sua tela esquerda do seu vídeo, na tela direita do seu vídeo, a equipe do Paulistano. É um verdadeiro show de transmissão. Placar, relógio, replay, zoom, tudo e mais um pouco. Fundo quadra, bola com a equipe do Centro Olímpico, a equipe visitante no marcador. Nos comentários, o Basquete Brothers comenta: boa transmissão. E bola retorna para jogo. Posse com o Centro Olímpico. Bola com o Pablo. Pablo vem com a posse. Marcada pelo Lucas Roger. Contestado, recupera, Pedro Mussalem. Bola na ala esquerda. Ok. Errando o passe. Recupera o Centro Olímpico. Vem para dois. Faltas e a volta.
No replay, a cesta do Arthur Barbosa roubando a posse, acelerando e absorvendo a carga. Faltosa cumprindo para 3 pontos mais. 3 para o centro, guardou o lance de bonificação. 3 para o Centro Olímpico, 7 para o Paulistano. Bola com Gustavo Pereira. Bola atrás, Lucas Roger. Pedro Mussalem. Pede bola, recebe o Gustavo Cabral. Cabral com a posse. O 7 vai ser a posse, 7 segundos. Lucas Roger infiltrou, subiu, bandejou para 2. Não cai, um pecado. Recupera o Gustavo Pereira para 2. Recupera o Isaac, contestado, mas com falta. Agora sim, jogo parado. 7 para o Paulistano, 3 para o Centro Olímpico. Não realizou o box-out, o bloqueio de rebote. A equipe do Centro Olímpico facilitou a vida do Paulistano na briga pela tábua, pela posse no rebote. Guarda o primeiro arremesso, o Isaac. Número 9 do Paulistano. Isaac Gonçalves, conta aqui na ficha que ele é o capitão da equipe. Segundo arremesso não cai, briga, disputa no rebote, recupera o Theo. Rebote com o Theo, ligação direta, recupera o Gustavo Cabral. Bola embaixo, Lucas Roger para 2 pontos. 2 pontos do Lucas Roger. Mais 2 pontos para o Paulistano. Ligação direta, bola com o Pablo. Pablo vem com a posse, fugiu do toco. Pablo Henrique, ex-paulistano. Conhece bem esse ginásio, Pablo. É em São Paulo, agora no Centro Olímpico. Bola com o Lucas Roger, bola atrás. Pedro Mussalem, infiltrou, foi para 2. Acabou que o pé de apoio escorregando do Mussalem. Ele pede para secar a quadra ali, o Pedro Mussalem. Para assim termos o reinício da partida. Lucas Roger marca a quadra inteira, marca a pressão, Lucas Roger. Bola com o Centro Olímpico na ala direita. Vai infiltrar, contestado, foi para 2, não cai. Recupera o Gustavo Cabral, pede bola, Lucas Roger no contra-ataque, mas não recebe. Bola com o Gustavo Cabral. Gustavo Pereira, eu venho para 3. Patas do Gustavo Pereira. Você sabe, não é novidade, caixa do Gustavo para 3 pontos. Bola com o Theo, mais atrás, bola com o Rafa Monteiro, vai estourar a posse. Bola com o Theo, a coach manda a equipe rodar a posse. Rodar a bola, Rafa Monteiro vem para 3, foi curto, arremesso, deu aro. Bola com o Kaique, Kaique no floater. Kaique no floater para 2 pontos. 7 Centro Olímpico, 12 para o Paulistano. Bola com o Salem. Salem com a posse, bola embaixo. Coronel Ponte Aérea, o passo foi muito alto. Posso bola com o Kaique. Bola com o Kaique Feliciano, passo quicado. Bola com o Theo. Pede, recebe. Bola com o Rafael. Tentou ali roubar a posse da bola do Gustavo Pereira. Mas a bola saiu de combate. A bola retorna de graça para a equipe do Centro Olímpico na ala direita. Bola com o Theo. Theo vem com a posse. Passe cada recupera. O Pedro Mussalem. Tem o Mussalem na armação da equipe do Paulistano. Pedro Mussalem. Mussalem vem com a posse. Cadencia, trabalha o relógio. E ali o pique errou, Lucas Roger. Com Gustavo Pereira. Pereira subiu para 2 pontos. Para fazer 14 a 7 o Paulistano e abrir 7 de vantagem no marcador. Bola com o Theo. Recupera o Pablo. Pablo vem com a posse, vem para 2. Mas sofreu a falta do Lucas Roger. Falta do Lucas Roger. Dá para 2 lances livres ali o Pablo Henrique, número 12, da equipe do Centro Olímpico. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Guarda os dois lances. O Pablo Henrique. Para fazer 9 Centro Olímpico, 14 para o Paulistano. Bola atrás. Gustavo Pereira. Contestado pelo Pablo Henrique. Vem o Pablo no contra-ataque. O Pablo confiante. Subiu para 2. Não cai. Recupera o Kaique Feliciano.
Bola com Rafa Monteiro, bola com o Theo. Vê um Theo com a posse. Abriu, calibrado, Rafa Monteiro vem pra três! Patas do Rafa! Você sabe, na novidade, caixa do Rafa pra três pontos! Um verdadeiro show de transmissão pra você com replay. Se não. 14 para o paulistano, 12 para a equipe do Centro Olímpico. O CAP pede tempo, a head coach Larissa. Tá aí em primeiro plano o banco do paulistano ali conversando, todo mundo ali atentamente observando a prancheta ali da Larissa, que vai dando suas coordenadas. Do lado do Centro Olímpico vai ali também a coach Mayra Pereira. A Mayra Pereira vai tentando ali argumentar com seus comandados em relação às adversidades do jogo. E a equipe vai no seu comando, tentando ali trabalhar a posse, valorizar a posse, porque é bem mais precioso do basquete, e assim contextualizar em bons arremessos. Até aqui 14 para o paulistano. E 12 para o Centro Olímpico. O placar já entra na tela, o placar para termos. Faltam 3 minutos para o término desse primeiro quarto. 3 minutos. Bola com o Lucas Roger. Deu o Lucas com a posse. Placa na tela, agora sim tudo certo. Bola com o Gustavo Pereira. Pereira vem com a posse. Bola embaixo, Isaac para 2, não cai. Recupera o Pablo Henrique, ex-paulistano, ex-São Paulo. Pablo, bola com o Theo. Vem o Theo para 2. Acabou que pecando a bandejinha ali. Conduziu com a esquerda, finalizou com a direita, não teve muito sucesso. Gustavo Pereira no troco para 3 pontos do Pereira. Ex-Corinthians, primeira temporada dele no paulistano. Gustavo Pereira para 2 pontos. Dá o primeiro combate, Gustavo Pereira tenta forçar o erro do adversário, mas a bola voltou para a quadra de defesa. Erro do Centro Olímpico, erro do Kaique Feliciano. A bola retorna de graça para a equipe do paulistano aqui na ala direita. Bola embaixo, Lucas Roger, contestado, subiu, bandejou, para 2! Patas do Lucas Roger! O pequeno Lucas Roger fazendo ali a função de pivô para 2 pontos. Aposta a bola com o Rafa Monteiro. Rafa infiltrou, para 2! Patas do Rafa! No 1 contra 1 mesmo, contestado, para 2 pontos do Rafa. 14 Centro Olímpico, 18 para o paulistano. Bola com o Gustavo Cabral, Mussalem, Pereira. Gustavo Pereira com a posse, Gustavo Pereira infiltrou, subiu para 2, falta, jogo parado. Gustavo Pereira que tem dentro dos seus elementos de jogo desde a época do Corinthians, esse 1 contra 1, esse corte para dentro muito forte, para de fato buscar o contato. Vai o Pereira para 2, das livres do Gustavo Pereira. Mexe o paulistano, vai para o banco 7, o Gustavo Cabral. Entrou em quadra no paulistano número 8, o Levi. Levi, novidade em quadra na equipe do Clube Atlético Paulistano. Bola com o Rafa Monteiro. E com ela o Rafa. Bola com o Kaique Feliciano. Kaique com a posse. Kaique, ex Instituto de Superação, com passagens na base do Circo Militar. Mas com falta do Levi, acabou de entrar o Levi, já comete uma falta individual ali o Levi. Jogo parado. Vai para 2-2 livres. O Kaique, número 8 da equipe do Centro Olímpico. ...19 para o paulistano, 15 para o Centro Olímpico. Centro Olímpico vai duelando, vai disputando, vai buscando minimizar a adversidade no marcador. Bola com o Isaac.
Bola com o Lucas Roger, atrás, infiltrou. Contestado, Lucas Roger na passada para dois, não cai. Rebote para com o Kaique. Recupera o Gustavo Pereira. Vem com ela, o Pereira subiu para dois. Potazinha, volta! Eu, o Gustavo Pereira, eu falei que há poucos segundos ele gosta desse jogo de um contra um, no contato físico. Replay na tela para você, curtir por todos os ângulos. Gustavo Pereira infiltrando com muita velocidade, absorvendo o contato para dois pontos. E guardou o lance de bonificação, Gustavo Pereira, para abrir 7 vantagem para o paulistano no marcador. 22 para o CAP, o Clube Atlético Paulistano, 15 para o Centro Olímpico. Jogo parado. É um primeiro quarto bem movimentado, ainda faltam 1:22. Parece que foi uma eternidade, as duas equipes propondo o jogo, buscando construir. Em nenhum momento, óbvio, o Centro Olímpico teve ali um momento de instabilidade nos primeiros minutos, na sua construção, criação de jogadas. Mas logo na sequência conseguiu de fato transitar o garrafão do CAP com muita mais liberdade na construção e nos arremessos. Vem com o Lucas Roger, Lucas Roger vem para dois pontos do Lucas Roger. O Lucas Roger mostrando e comprovando que é um cestinha nato. Aquele playmaker de fato que tem um imã. Suas mãos a bola e o aro. Pontou com muita facilidade, com muita eficiência, o Lucas Rocha, número 11 do paulistano. Bola atrás com o Isaac. Isaac infiltrou com liberdade. Aí o Kaique foi na caçada do Isaac, acabou que não encontrando. Mais dois pontos para a equipe do paulistano, que abre 11. Você piscou, abriu 11. Bola com o Theo. Theo vem para dois. Mais falta do paulistano ali no poste baixo. Falta do 2 do Pedro Mussalem. Número 2. Vai para dois lances, número 15, o Theo. Theo, que é ex-São Paulo. Primeira temporada dele no Centro Olímpico. O Theo vai para mais um lance, o Theo. Faltando um pouco mais de 20 segundos para o término do primeiro quarto. 26, paulistano. 15 para o Centro Olímpico. Agora do segundo, o Theo. Cortar para 10, desvantagem, marcador, o Theo. Vem com ela o Levi. Levi vem com a posse. Na ala esquerda. Bola com o Isaac. Gustavo Pereira vem com ela, Gustavo Pereira. Infiltrou, contestado. Bola com o Isaac. Infiltrou, pintou, mas com falta do Kaique Feliciano. Jogo parado. O Kaique fica irritado na mesma proporção do que sua coach, a Mayra, no banco. Contestando a marcação da falta. Briga no rebote, recupera o Levi, mas com falta do Kaique. O Kaique faz me lembrar um atleta ex-Corinthians, eu acho que é ele mesmo. Ele disputou pelo Corinthians nas últimas temporadas, agora defende as cores do Centro Olímpico, o Kaique. Faltando 5.5 segundos, quero agradecer aqui. A família. Bola recuperada, faltando 5 segundos. Um pouco saindo com a bola ali o Kaique. A bola retorna de graça para a equipe do paulistano com o Levi. 3 segundos, tem que chutar, Lucas Rocha, tem que chutar. 3 segundos. Lucas, step back e vem para 3. Deu aro. Encerrado o primeiro quarto. 27 para o paulistano, 16 para o Centro Olímpico. Quero aqui agradecer. Luiziana Rodrigues aí fez todo aí o trâmite para a contratação da transmissão. Muito obrigado pela confiança. Vamos aí para os melhores momentos desse primeiro quarto. Tá na tela aí os melhores momentos para vocês.
os melhores momentos desse primeiro quarto. Com 43 pontos anotados, 27 para o Centro Olímpico, 16 para a equipe do Paulistano. Primeiro quarto de alto nível, as equipes propondo o jogo. 43 pontos anotados, isso mostra muito, fala muito da defesa, né? A defesa ali ficou um pouco aquém. 11 pontos a vantagem do Paulistano no marcador. Esse é o terceiro jogo desta quarta-feira sendo transmitido. Vamos voltando para a transmissão. Os melhores momentos estão na tela aí, as cestas do CAP. A posse é do Centro Olímpico, vai dar reinício à partida para esses 10 minutos finais do primeiro tempo. 11 pontos a vantagem do Paulistano no marcador. 11 pontos na partida. E bola em jogo, você sabe jogar de campeonato? Vem com ela o Rafa Monteiro. Rafa vem com ela, bola com o Kaique. Kaique com a posse, nas costas para o Pablo. Perdão. Kaique e Pablo acaba aqui às vezes atrapalhando ali no trava-língua. Posso bola no poste baixo. Isaac abriu. Vem para 3. O Pedro Mussalem. Aí sofreu a falta o Pedro Mussalem. Vai para 3. Lances livres do Pedro Mussalem. 3 lances para o Paulistano que podem inaugurar o marcador nesse segundo quarto e ampliar a vantagem no marcador. Um momento único do atleta. Bola, o ar e a tabela. Vai o Mussalem para os seus 3 lances livres. Mussalem, ex-Bismarckense. Bis significava basquete inclusão social. O Bismarckense, infelizmente, encerrou suas atividades na Federação Paulista. Uma agremiação com tanta história na formação de atletas. Encerrou suas atividades. Bola com o Kaique, bola com o Theo. Vem o Theo no contra-ataque do Theo. Na ala direita, o Theo segurou, estancou a velocidade. Bola com o Pablo. Pablo vem com a posse. Infiltrou, o Pablo vem para 2, não cai. Recuperando um rebote, vem para 2. Isso foi muito forte. Recupera o Theo. A coach do Centro Olímpico pede calma para o seu elenco. Pablo, a história posse, 5 segundos, tem que chutar, Theo. 4, 3, 2. Vem para 2. Não cai o arremesso ali do João Pedro. Bola atrás com o Isaac. Isaac vem com a posse. É de aproximação, bola com o Gustavo Pereira. Pereira vem para 3. Pontos do Gustavo Pereira. Você sabe, não é novidade. Caixa do Gustavo Pereira para 3 pontos. Bola com o Rafa Monteiro. Alguém tem que se aproximar para ele efetuar o passe. Não vai ficar a vida difícil. Bola com o Theo. Bola com o Rafa. Rafa vem no arremesso curto para 2. Mas falta ali do Gustavo Pereira. No ato do arremesso. Vai para 2. Lances livres do Rafa Monteiro. O Rafa que conta com passagens pelo São Paulo na última temporada. Aqui você não perde nada, é um verdadeiro show de transmissões, replay instantâneo, a bola tripla, zona frontal do Gustavo Pereira. Deixa o seu like e se inscreva no canal, não custa nada o like, a inscrição não custa nada. Enquanto eu falava, o Rafa guardava os dois lances, Rafa Monteiro, 18 centro, Olímpico, 31 para o Paulistano. Bola com o Lucas Roger, Lucas vem com a posse, infiltrou, Pereira. Isaac, vem com ela o Isaac, vem para 2, não cai. Fica no rebote, mas o fundo quadra, a posse é do Centro Olímpico. Bola com o Rafa, bola com o Pablo. Pablo vem com a posse. Bola com o Rafa. Bola atrás, movimenta a equipe do Centro Olímpico. Bola com o Kaique. Bola com o Theo. Theo com a posse. Ih, rapaz, passeio nas costas da fogueira pro Rafa. E recupera, passe foi contestado pelo Pereira. A posse retorna com o Centro Olímpico, faltando 3.4 segundos para concluir essa jogada. A equipe do Centro Olímpico, perdão, 3.4. Kaique vem para 2, airball. Recupera o Lucas Rocha, ligação direta. Bola com o Pereira. Para 2 pontos, Lucas Rocha agradece. O Pereira
tem ali uma comemoração específica entre eles. Vai mostrando entrosamento nesse início de ano, nesse início de campeonato. Com a posse da bola. Contesta o Lucas Rocher. Infiltrou o Theo, contestado. Kaique, step back, vem para 3, deu aro. Recupera a posse da bola. O Levi vem para 2, não cai. Recupera no rebote o Kaique. Ligação direta, bola com o Pablo. Pablo vem para 2, pontos do Pablo. Pablo Henrique para 2 pontos. 20 para o Centro Olímpico, 33 para a equipe do Paulistano. Olha como o Salen infiltrou para 2. Só não cai. Recupera o Pablo. A Larissa pede bola no pé. O árbitro fala, não, segue o jogo. Bola com o Theo. Pablo Henrique. Embaixo. Um contra um. Foi infiltrar, mas acabou aqui andando com a posse o João Pedro. Jogo parado. 3-3 Paulistano, 20 para o Centro Olímpico. Deixe o seu like e se inscreva no canal. O perfil Luiziana comenta. A família do Lucas Roger está lá em Belém. Também em Vitória da Conquista. A Vanessa e Fabiana foram peças fundamentais na contratação do serviço de transmissão ao vivo para esse grande embate entre Centro Olímpico versus Paulistano. Para 2 pontos com Pedro Mendes. O Paulistano alcança a marca dos 35 pontos, abre 15 de vantagem no marcador. Bola com o Kaique, infiltrou, contestado, Theo, mais atrás. Bola com o Rafa Monteiro. Olha a posse da bola, a equipe do Centro Olímpico, bola escapa. Mas a posse é do Centro Olímpico. Um relógio, tempo técnico do Paulistano. A head coach Larissa pede tempo. Placar de momento, 3-5 Paulistano, 20 para o Centro Olímpico. Foco aí no Paulistano. A coach Larissa vai começar com seus comandados. Pede tempo a Larissa. É um show de transmissão. Replay, zoom, narração, placar, cronômetro aí. É um verdadeiro espetáculo. Aí é só o atleta entrar em quadra, fazer, se divertir. Porque a transmissão está garantida até aqui. 35 Paulistano, 20 para o Centro Olímpico. 15 pontos a vantagem no marcador. No momento que ali já chegam atletas de basquete que vai jogar o próximo jogo. Eu não sei se é um jogo universitário de NDU ou é o jogo da Copa Paulista de basquetebol. Mas tá chegando atletas já para o próximo jogo. Obviamente atletas amadores, também tem atletas federados no meio para a competição de mais tarde entre Paulistano versus a equipe do Centro Olímpico neste momento. E mais tarde tem um novo embate para ser iniciado. Um verdadeiro show de transmissão. 35 Paulistano, 20 para o Centro Olímpico. Faltando 5 minutos e 35 segundos para o término desse primeiro tempo. É bola em jogo, bola com Rafa Monteiro. Rafa com a posse, bola atrás, Pablo Henrique. Bola com Pablo, contestado. Recupera o Levi, contra-ataque do Levi. Levi vem para 2, toco do Pablo. Toco do Pablo, já teve ali um trash talk no pé do ouvido. É, um trash talk. O Pablo contestando o arremesso do Levi. Fundo quadro, bola com o Levi. Atrás, Lucas Roger. Contestado pelo Kaique. Kaique vem com a posse. Contestado, vem pra 2, não cai. Recupera o Pablo. Pablo vem pra 2, mas com falta, jogo parado.
Vem com ela o Levi na armação da equipe do Paulistano. Levi vem com a posse, passe foi contestado, interceptado. Mexe a equipe do Centro Olímpico, vai para a quadra o Rafa Monteiro. A equipe visitante. Extra posse, Lucas Roger abriu, Isaac chuta 2 segundos. Andou com a posse o Isaac. Turnover da equipe do Paulistano, equipe mandante neste compromisso. Bola aqui formada, bola com o Pablo. Bola presa, posse alternada, você está na mesma marca, posse de bola para a equipe do Paulistano. Com Lucas Roger, abriu na ala esquerda, infiltrou, contestado no gancho, para 2, não cai, rebote fica com o Théo, mas a bola escapa, fundo quadra, posse é com o Paulistano. Bola com o Théo, na ala esquerda, bola com o Pablo Henrique. Pablo vem com a posse, Pablo vem com ela. Contestado, bola com o Kaique. Ala direita, Théo. Bola com o Kaique, tem que finalizar, 3 segundos. Kaique vem para 3. A bola deu aro, tabela, mas não cai. Recuperou essa bola com o Lucas Roger atrás. Lucas vem com a posse. Na ala esquerda, zona morta, vem para 3. Bola deu aro, rodou, mas não cai. Recupera a posse da bola. A equipe do Centro Olímpico, Kaique para 2. Mas com falta. O atleta do Centro Olímpico. Jogo parado. Mexe o Paulistano. Vai para o banco. Número 6, o Pedro Mendes. Vai para o banco 14, o Miguel Tadeu. Entre quadra 12, Gustavo Pereira. Entre quadra também, no Paulistano 15, Luiz Felipe. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Infiltrou Lucas Rocha, ela deixa a reversa para 2 pontos do Luquinhas. Lucas Rocha para mais 2 pontos, infiltrando, mas deixa a reversa. 2 pontos mais, bola embaixo para 2. Voltas no contra-ataque. Não olhou, retrovisou o Centro Olímpico, levou 2 pontos bobo. O Paulistano, a recomposição defensiva. Bola com o Lucas Rocha. Infiltrou, contestado, abriu, Levi. Com a bola Levi, bola embaixo, Isaac para 2, mas com falta. A head coach do Paulistano ali, a Larissa, conversa com o seu elenco. Tá ali inconformada, mesmo com o placar. Que sinaliza 13 pontos a vantagem, 37 a 24. A Larissa ali entende que a sua equipe pode melhor performar em relação ao que foi proposto nos treinos, no plano de jogo. 3-8 para a equipe do Paulistano, 24 para o Centro Olímpico, faltando 2:40 para o término do primeiro tempo de partida. Bola com o Pablo. Pablo vem com a posse. Contestado o Pablo na hora do passe. Mas turnover da equipe do Centro Olímpico, que vai encontrando dificuldades nessa segunda parte do segundo quarto, segunda metade. Thank you.
Bola com o Lucas Roger. Bola atrás, Gustavo Pereira. Zona morta, Isaac. Isaac com a posse, infiltrou, bola atrás, calibrado para três, não quis o arremesso, Luiz Felipe. Abriu, Gustavo Pereira vem para três, mas não cai. Recupera, importante rebote o Levi. Mas a bola acabou que escapando do seu controle. A bola retorna de graça para a equipe do Centro Olímpico. Bola com o Kaique, mais atrás. São dois Kaiques na equipe do Centro Olímpico. Esse é o Kaique para dois. Esse é o Kaique. Perdão, é o Arthur Barbosa. Barbosa, número 2. Vai para dois lances, o Arthur Barbosa. Isso quer dizer muita coisa, né? Terceira transmissão do dia, começou 3h30, depois outra 5h30, outra 7h30 da noite. A voz já foi embora, o raciocínio já vai ficando mais lento. Aí chegando a noite, aí vai se complicando as coisas. O Centro Olímpico vai mexendo na sua equipe. Vai para o banco 12, Pablo Henrique. Entra em quadra, novidade, em quadra 16. O Pietro. Pietro, novidade, em quadra na equipe do Centro Olímpico. 25 para a equipe do Centro Olímpico. 39 para o Paulistano. Bola com o Lucas Roger. Cozinho com a posse. Na ala esquerda, Levi para 3. Não quis, se infiltrou. Recupera o Arthur Barbosa. E o Arthur com a paz. Acelera o Arthur, subiu, bandejou para 2. Pontos do Arthur! Arthur infiltrou, utilizou a imposição física para 2 pontos mais. Bola com o Gustavo Pereira. Bola embaixo. Isaac na bandejinha. Footwork em dia, talento. O Isaac tem de sobra. Utilizando fundamento em dia para 2 pontos mais. Recupera o Isaac. Ligação direta, bola com o Gustavo Pereira. Pereira passa quicado, Lucas Rocha vem para 2. Toco do Kaique. Mais uma carga faltosa, jogo parado. Replay do toco na tela, para você não ter nenhuma dúvida. A sua decisão se foi falta ou não foi falta. Vai para 2 lances livres o Lucas Roger. E mexe a Larissa Nas no seu elenco. Vem do banco o Mussalem. Vai para o banco número 15. O paulistano Luiz Felipe. Vai para o banco também o Levi, número 8. Entra em quadra no paulistano número 1, o Heitor Jerônimo. Heitor Jerônimo, novidade em quadra. Vai para o segundo arremesso. Lucas Roger. Chuta e converte. Importante lance livre convertido. Abre 15 de vantagem no marcador a equipe do paulistano. Bola com o Arthur Barbosa. Arthur vem com a posse. Bota na ala esquerda, infiltrou o Pietro. Bola escapa no controle. A coach Mayra Pereira aplaude a ação dos seus comandados. Com ela o paulistano, com o Heitor Jerônimo. Heitor vem com a posse. Bola com o Gustavo Cabral. Isaac. Movimenta pé de bola o Heitor. Mas falta de ataque. Jogo parado. Segundo o árbitro, teve ali uma espécie de remada. Na hora de se desvencilhar da marcação, jogo parado. Vem para 3 o Kaique Divino, mas não cai. Veio para 3 o Kaique Feliciano, mas não tem sucesso. Bola com o Heitor Jerônimo. Heitor vem com a posse, infiltrou. O passe embaixo não foi dos melhores. Na sincronia entre Heitor e Gustavo Cabral. Bola retorna de graça para a equipe do Centro Olímpico. Arthur Barbosa contestado. Bola embaixo. Vem com ela. Com o Pietro. Equipe do Centro Olímpico. Recupera o Heitor Jerônimo. Vem o Heitor com a posse, fintou, a bola escapa. Recupera o Gustavo Cabral. Briga no chão. Fala com o Heitor. Heitor cadencia. 3 segundos, vai para a posse. Mussalem tem que finalizar. Mussalem vem para 2. Encerrado o primeiro tempo de partida. 42 para o paulistano, 27 para o Centro Olímpico.
Vou beber aquela água, retorno com a transmissão. Daqui a 10 minutinhos, até aqui, 4-2, Paulistano 27, Centro Olímpico. Esse é o Metropolitano Sub-15.
quando você fizer bosta. Vamos retornando com a transmissão do segundo tempo. E bola em jogo. Jogo do campeonato. Primeira ação ali ofensiva é da equipe do Centro Olímpico. É com ela o centro. Vem com a posse do Centro Olímpico. Vem com a posse do centro. Bola atrás. Bola com Rafa Monteiro. Tentou o giro, contestado no ato arremesso. Recupera a posse da bola a equipe do Paulistano. Com ela o Cap e com o Isaac. Isaac protege a posse. Aqui na esquerda com o Gustavo Cabral. Cabral infiltrou, subiu para dois, não cai. Agora posta a bola a equipe do Centro Olímpico. A bola escapa. Recupera o Gustavo Pereira. Pereira vem com a posse. Gustavo vem com ela. Jogo parado, falta. Fundo quadra, bola com Rafa Monteiro. Bola com Kaique. Kaique vem com a posse. Bola com o Pablo. Mas andou com a posse o Pablo. Jogo parado. Bola retorna de graça para a equipe do Paulistano na ala direita. Com o Heitor Jerônimo. Bola mais atrás. Bola com o Gustavo Cabral. Cabral vem com a posse. Cabral flutua, movimenta, bola atrás com Isaac. Isaac subiu para dois, não cai. Briga, disputa o Isaac. Isaac se desmarca, tenta buscar espaço. Tem um choque ali acidental de trabalho entre Gustavo Cabral e Heitor Jerônimo. 7 segundos de posse, recupera o Theo. E vem o Theo no contra-ataque, o Theo, a bola escapa do Theo para dois. Bola do Theo não cai. Recupera a posse da bola. O Paulistano. Gustavo Pereira. O Salem. Atrás com o Isaac. Aí vindo o banco Lucas Rocha no Paulistano. Bola com o Pereira. Pereira vem com a posse, infiltrou, subiu para dois. A bola não cai, que pecado. 4-2 Paulistano, 27 para o Centro Olímpico. Lucas Rocha entra em quadra. Número 11 da equipe do Paulistano. Lucas Rocha, número 11. Sai de quadra número 1, o Heitor Jerônimo. Não caiu o primeiro lance do Gustavo Pereira. Não cai a segunda oportunidade. Recupera o Pablo. Bola com o Kaique na ala esquerda. Kaique vem com a posse. Bola escapa das mãos do Kaique. O Centro Olímpico. Bola com o Rafa Monteiro. Abre, manda abrir a marcação de bola com o Theo. Flutua a equipe. No Centro Olímpico, vai estourar a posse, 4 segundos. Rafa, bola atrás, Kaique, vai, tem que chutar, vai estourar o relógio. Kaique, estoura o relógio. Turnover da equipe do Centro Olímpico. 27 para o Centro, 42 para o Paulistano. E qual é o Lucas Rocha, bola embaixo, Isaac. Deu o passe sem olhar, a bola com o Gustavo Pereira. Pereira subiu para dois. Teve sucesso. Bola com o Pablo. Bola com o Theo. Kaique, calibrado para três, não quis, infiltrou. Quebra o ritmo, Kaique, bola atrás, bola com o Rafa. Bola com o Pablo. Fez o pick and roll, recebeu embaixo. Não sobrou no corta-luz. Pablo vem para três. Palmas do Pablo. Você sabe, não é novidade, caixa do Pablo para 3 pontos. Pablo Henrique para 3 pontos. 30 para o Centro Olímpico, 42 para o Paulistano. Mussalem, contestado. Briga disputa pela posse. A bola fica com a equipe do Paulistano. Bola embaixo, Isaac subiu para 2. Foi curto o arremesso. A tabelada ali, não teve sucesso. Recupera o próprio Isaac, bola embaixo, Lucas Rocha.
Lucas Roger faz o Pix pro Isaac, deixou em ótimas condições. Excelente condição. Pra anotar a sexta, Gustavo Pereira. Bola embaixo. Lucas Roger, Pereira pra dois, não cai. Isaac briga, disputa Isaac, não cai. Recupera o Pereira. Gustavo Pereira para dois pontos mais para o paulistano. Bola com o Pablo. Pablo flutua, movimenta. Contestado o arremesso. Bola atrás. Kaique Divino. Kaique para dois. Pontos do Kaique. Peço perdão. Kaique Feliciano. Não Kaique Divino. Kaique Feliciano para dois pontos para o Centro Olímpico. 3-2 a 4-6. Bola com o Isaac. Isaac vem com a posse. Bola atrás. Bola com Gustavo Cabral. Atrás com Isaac. Vem para três. Curto arremesso do Isaac. A bola raspou ali na rede. Tempo técnico do paulistano. Timeout. Jogo parado. Tempo técnico da equipe mandante neste compromisso. ...46 para o paulistano, 3-2 para o Centro Olímpico. O técnico da equipe mandante no compromisso. Parcial terceiro quarto até aqui, 5-4 para o Centro Olímpico. Com quase 5 minutos já percorridos, faltam ainda 5:31. 4-6 paulistano, 3-2 para a equipe do Centro Olímpico. Vamos retornando com a transmissão. Até aqui 4-6, posicionando 3-2 para a equipe do Centro Olímpico. Bola fica com o Kaique Feliciano. Bola com o Arthur Barbosa. O passe não foi dos melhores. Bola com o Lucas Roger. Passe foi equivocado, errado. Recupera o Kaique Feliciano. Recuela o Kaique. Bola embaixo com o Pablo. Pablo vem com a posse. Pede calma o Pablo. Pablo vem com a posse. Infiltrou. Contestado. No floater para dois. Não cai. Vem para dois o Centro Olímpico. Recupera a posse. Bola com o Kaique. Kaique vem com a posse. A Mayra. O time do Centro Olímpico manda, pede calma, manda a equipe rotacionar a posse. Traz o relógio, 3 segundos, vem pra 3. Airball do Kaique. Jogo parado. Bola embaixo. Entrou aí na posse da bola, a equipe do Paulistano vem pra 3. Muito alto o arremesso. Recupera o Theo. Recupera o Lucas Roger. Lucas Roger vem para dois. Pontos do Lucas Roger. 4-8, paulistano, 3-2, Centro Olímpico. Bola com o Arthur Barbosa. Recupera o paulistano com o Antônio. Bola com o Lucas Roger. Lucas vem com a passe. A bola escapa, ele recupera. Bola com o Gustavo Pereira. Pereira infiltrou com liberdade. E estenderam o tapete vermelho para dois pontos do Gustavo Pereira. 50 paulistano, 32 para o Centro Olímpico. 18 pontos a vantagem da equipe do paulistano no marcador.
estamos retornando com o jogo. Bola com Arthur Barbosa. Bola com Pablo. Pablo vem com ela, bola atrás, bola com Arthur Barbosa. Arthur vem com ela. Na armação do Centro Olímpico. Bola com Arthur. Bola embaixo, contestado, mas com falta do Pedro Mendes, número 6 do Paulistano. Falta em cima do João Pedro, número 21 da equipe do Centro Olímpico. Bola na ala esquerda, bola com Kaique. Kaique Feliciano. Kaique vem com a posse, passe quicado, bola com João Pedro. Kaique vem para trás! Pontos do Kaique Feliciano! Você sabe, não é novidade, caixa do Kaique para 3 pontos. Vai cortar para 15, a desvantagem do marcador. Bola com o Lucas Roger, tentou a bola de reverso. Uma bola de reversa, mas não teve sucesso. Bola contra o Barbosa, bola escapa do seu controle. Recupera a posse da bola, na passada vem para 2. Pontos mais para o paulistano. O número 6, Pedro Mendes. Bola embaixo, vem para 2. Não cai a bola do João Pedro. Recupera a posse da bola, a equipe do paulistano com o Antônio. Bola escapa, Kaique Feliciano. Bola com o Pablo, vem para 2. Pontos do Pablo. Na crava, daça para testar o ar, o Pablo. Coloca para baixo, 3-7 Centro Olímpico. 5-2 para o paulistano. Bola com o Lucas Roger. Bola com o Isaac. Isaac vem com a posse. A coach do Centro Olímpico joga junto com o seu time. Lucas Roger andou com a posse. O paulistano mexe. Lucas Roger sai de quadra número 11. Entra em quadra na equipe mandante do paulistano 8, o Levi. Bola com o Pablo. Recupera a posse da bola com o Isaac. Bola com o Gustavo Pereira. Pereira vem com a posse. Passe atrás. Bola com o Pedro Mendes. Deu pra dentro. Contestado. Passe de costas com o Isaac. Isaac e Levi ali, a dupla, a sintonia. Peço perdão que ele era o Isaac e o Pedro Mendes. Isaac e Pedro Mendes, a dupla ali, deixou em ótimas condições para finalizar para 2 pontos. Bola com o Pablo, vem para 2, não cai. Remesso muito forte. Agora passa a bola, a equipe pensando com o Gustavo Pereira. Pereira, passo quicado, contestado. Recupera o Pablo Henrique. Pressão direta, 2 contra 1, vem para 2. Que na afobação ali, atleta do Centro Olímpico, o Davi Alves, perdendo ali a cesta. E no contra-ataque, o Isaac para 2 pontos. É, o Centro Olímpico erra, o CAP pontua. A equipe voltou a quadra de defesa do CAP. Equipe tecnicamente tem muito a evoluir ainda, e coletivamente também. Mas uma equipe que, se você errar, você vai pagar caro o preço, a conta. Bola atrás, bola com o Isaac. Isaac com a posse, contestado. Bola na ala esquerda, vem para 3. Foi muito curto o arremesso do Antônio. A bola não tocou no aro, estourou os 24 segundos de posse. Turnover do paulistano. Faltando um pouco mais de 1 minuto para o término do terceiro quarto. Bola com o Arthur Barbosa. Bola entrou para a tabela de defesa. O Chilô perdeu a posse e vem para 2. Tendo sucesso no arremesso, mas a bola é do Centro Olímpico na ala esquerda. Bola com o Arthur. Bola embaixo com o Theo. A bola escapa nas mãos do Davi Alves. E vem do banco no Centro Olímpico número 10, o Kaique dos Santos. São os dois Kaiques, ex-Corinthians. O Arthur Barbosa, o Kaique do Santos, a dupla era do Corinthians na última temporada. Bola com o Gustavo Pereira para 2 pontos, o Gustavo Pereira. Infiltrando com muita consciência, com muita liberdade, defesa não contesta. Bola com o Pablo.
no fadeaway para dois, no gancho, não cai. Nos últimos 10 segundos desse terceiro quarto, 10 segundos. 5-8, Paulistano, 3-7 para o Centro Olímpico. Então, Pereira subiu para dois. Encerrado o terceiro quarto. 5-8, Paulistano, 3-7 para o Centro Olímpico. Vamos de melhores momentos na tela para você acompanhar o melhor. Já aconteceu nesses 30 minutos de partida. Vamos retornando com a transmissão. 5-8 Paulistano, 3-7 para o Centro Olímpico. Paulistano em quadra para o último quarto de partida, os últimos 10 minutos. 5-8 Paulistano, 3-7 Centro Olímpico. 21 pontos a vantagem do Paulistano no marcador. Bola aqui embaixo. E bola em jogo. Reiniciada nos últimos 10 minutos de partida. Arremesso para 3, não teve sucesso. Arremesso. Kaique dos Santos. E agora o Gustavo Pereira. Céu ali do bloqueio. Do pick and roll. Do Pedro Mendes. Arremesso curto vem para dois, não cai. Rebote com o Isaac. Isaac para 2 pontos. Recupera o Pablo. Bola de mão em mão. Na ala esquerda, bola com o Kaique. Feliciano vem para 3. O Kaique. Bola. Saiu fora de combate, a bola tocou ali nos 24 segundos, ali no suporte. É com ela o Paulistano. Armação com o Levi. Bola na ala direita, bola atrás. Poste bola com o Pedro Mendes. Para dois não cai, rebote importante do Isaac. Rebote maiúsculo, usando toda a sua envergadura. Falta mais 2 pontos para o Paulistano. Bola com o Theo. Bola de mão em mão. Aqui embaixo. Bola com o Arthur Barbosa. Pablo vem para 3. Patas do Pablo. Pablo Henrique para 3 pontos. Você sabe, não é novidade. Caixa do Pablo para 3 pontos. A famosa lei do ex. O Pablo para 3 pontos. Para o Centro Olímpico. Ele que é ex-atleta do Paulistano. Bola embaixo. Se desmarca. Se desvencilha. Foi para 2. Toco do Pablo. Mais um toco agora do Kaique Feliciano. No rebote. A bola chora, mas não cai. Acabou que sofrendo a falta o Kaique dos Santos. Jogo parado. Subiu para 2, não cai. Um show de transmissão, replay dos tocos. Recupera a bola para o Hotel. Bola com o Pereira para 2. Pontas do Pereira. Gustavo Pereira para mais 2 pontos para o Gustavo. 62 Paulistano, 40 para o Centro Olímpico. Mais um erro do Centro Olímpico na criação da jogada. Isaac vem para 2. Sofreu a falta, jogo parado.
aqui embaixo no seu vídeo. Posse de bola com o número 8 do Paulistano. Perdão, número 12, Gustavo Pereira. Vai dar início ao jogo, Gustavo Pereira. Pereira vem com a posse. Ó, na ala direita. Remesso curto para 2, não cai. Recupera o Isaac. Isaac vem com a posse. É o do pick and roll, não teve sucesso no corta-luz. Mais um toco do Pablo Henrique. E fundo 4, a posse de bola para a equipe do Centro Olímpico. O Isaac foi o último a tocar na posse da bola, o Isaac. Bola com o Pablo. Pablo vem com a posse na ala esquerda do Pablo. Bola atrás com o Theo. Theo vem com a posse. Bola com o Kaique. Tentou infiltrar, contestado. Foi no float, tabelou para 2, não cai. Arremesso do Kaique dos Santos. Mas sofreu a falta. Vai para 2 lances do Kaique. 63 Paulistano, 40 para o Centro Olímpico. Faltando um pouco mais de 6 minutos para o término da partida. O Centro Olímpico vem do banco número 4, Breno. Vai para o banco 2, o Atu Barbosa. Vem com a bola o Pereira. Na armação do Paulistano, Pereira, Gustavo Pereira. Uma morta, bola de mão em mão. Subiu para 10 pontos com Pedro Mendes. Bola de mão em mão. 2 pontos mais para o CAP. 65-42. Infiltrou, subiu para 2, jogo parado. Mais uma bola do Gustavo Pereira, infiltrando com muita liberdade, muita eficiência. Ninguém contesta o arremesso. Mais 2 pontos para o CAP, 67-42. Bola com o Pablo. Desta linha de posse de bola, o Pedro Mendes. Essa bola acabou que saindo. Jogo parado. 65-67 Paulistano, 4-2 para o Centro Olímpico. Bola com o Kaique Feliciano, número 8. Kaique vem com a posse. Vem com ela o Kaique. Kaique vem para 3. Papas do Kaique. Você sabe, não é novidade. Caixa do Kaique para 3 pontos. 45 Centro Olímpico, 67 para o Paulistano. Bola atrás, bola com o Isaac. Isaac andou com a posse. O Isaac, jogo parado. Não se esqueça, deixe seu like e se inscreva no canal. O like e a inscrição é de extrema importância. O like e a inscrição. Nos comentários aqui, deixa uma passadinha nos comentários. O perfil Cimei Silva comenta, Lucas Roger. A Cimei Silva corrobora, pra cima Lucas Roger. O Roger Silva comenta, vamos Lucas Roger, vamos Paulistano, torcida forte em Belém do Pará. Somos mais de 27 brasileiros conectados, 23 likes, muito obrigado pela sua audiência nesta noite de quarta-feira, 27 de março. Vem com ela o Isaac, vem para 2, não cai. Mexe o Paulistano, vem do banco 1, o Heitor Jerônimo, vem do banco 2, o Pedro Mussalem. Sai de quadra no Paulistano 5, o Antônio. Sai de quadra o 12, o Gustavo Pereira. O Pereira, um dos cestinhos, se não o cestinho da partida. Ao lado do Lucas Roger. Rebote fica na conta do Centro Olímpico. Falta, jogo parado, falta ali. Sem necessidade do Pedro Mendes, equipe vencendo. 23 pontos de vantagem, faltando um pouco mais de 4 minutos para o término da partida. O CAP chega a sua terceira falta coletiva contra 2 do Centro Olímpico. Bola com o Pablo Henrique. O Pablo infiltrou, a bola escapa, recupera o Isaac.
Olha com o Pedro Mussalem. Recupera o Kaique Feliciano. Kaique vem com ela. Kaique cadencia, quebra o ritmo, trabalha a posse. Step back, vem para três. O Kaique vai curto arremesso, deu aro. Bola com o Jerônimo, bola com o Isaac. Isaac pede calma, tranquiliza o jogo. Isaac, bola na ala esquerda. E vem para três. Patas do Pedro Mussalem. Você sabe, não é novidade, caixa do Pedro Mussalem para três pontos. 71, Paulistano 4-5 para o Centro Olímpico. Vem o Kaique para dar resposta, mas não cai. Recupera o Isaac. No ginásio poliesportivo, Antônio Prado Júnior vai ter um jogo logo na sequência. Campeonato amador. Tem equipe já aqui, já aquecendo no ginásio para o próximo jogo. Olha embaixo. Olha a posse. Pedro Mendes. Pedro Mussalem. Mussalem para dois pontos do Pedro Mussalem. A bola sambou, a inquieta não queria cair, mas caiu. 7-3 Paulistano, 4-5 Centro Olímpico. Estando 3 minutos para o término da partida, foi para 2, não cai, briga no próprio rebote ofensivo. Recupera o rebote, mas sobrou braço para tudo que foi lado. O Kaique dos Santos sofreu a falta. Mexe o Centro Olímpico. Vai para o banco 12 o Pablo. Vai para o banco 4 o Breno Augusto. Entrou peças novas na equipe do Centro Olímpico. Vem para 3. Pontos do Kaique dos Santos. Você sabe, na novidade, caixa do Kaique para 3 pontos do Kaique. A bola fica agora aqui com o Isaac. Isaac recua, tenta infiltrar o Isaac, quebra a primeira linha defensiva, subiu com liberdade para 2, não cai. Recupera o Kaique Feliciano, ligação direta, na ala esquerda, infiltrou, subiu para 2. Patas com o Centro Olímpico. Sexta com o Pietro, número 16. 50 Centro Olímpico, 7-3 para o Paulistano. Bola com o Heitor Jerônimo, a bola escapa. Acho que não deu, bola presa. Segue o jogo, bola com o Isaac. Isaac vem com ela, fintou o Isaac para 2. Faltas do Isaac. Conduziu com a direita, finalizou com a esquerda. É aquela famosa frase ambidestro. Conduziu com a mão, finalizou com a outra. Usando recurso, repertório e qualidade o Isaac. Bola com o Kaique Feliciano no poste baixo. No pick and roll para 2. Faltas com o Kaique dos Santos. ...75 para o Paulistano... ...5-2 para a equipe do Centro Olímpico... ...bola na ala esquerda... ...bola com o Pedro Mussalem... ...bola atrás, Heitor Jerônimo... ...vai vir com vestida tripla... ...a head coach Larissa do Paulistano... ...Heitor Jerônimo infiltrou para 2, não cai... ...recupera o Heitor... ...bola com o Isaac... ...infiltrou o Isaac para 2 pontos do Isaac... ...no momento que faz uma mexida tripla... ...o Paulistano... E o Centro Olímpico pede tempo. Centro Olímpico, jogo parado, faltando 1 minuto e 37 segundos. 7-7 Paulistano, 5-2 para o Centro Olímpico, jogo parado. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Centro Olímpico ali, todo mundo ali tentando conversar, tentando ajustar a casa. É um momento já... que a vitória já escorreu pelas mãos. Não tem mais o que fazer ali, de fato, ele tem uma breve reflexão e tentar minimizar a desvantagem no marcador em busca da mesma não trazer sérias consequências no saldo. 25 pontos a vantagem do CAP no marcador. Já para o Paulistano, que briga pelas primeiras colocações do Metropolitano. Levar 52 pontos pode ser um sinal de alerta para a defesa do CAP para as próximas partidas. Vem com ela o Kaique Feliciano. Bola aqui na ala direita. Infiltrou, step back, vem para 2. Não cai, foi curto arremesso, airball. Recupera o Paulistano com o Gustavo Cabral. Bola com o Miguel. Bola com o Heitor Jerônimo. Heitor vem com ela, bola aqui na ala esquerda.
Jogo parado. Bola atrás. Gustavo Cabral, bola embaixo. Infiltrou, contestado, veio para dois, não cai. Recupera, veio para dois. Vai com o Heitor Jerônimo. Já vem com a posse. Contestado o Heitor. Flutua o Heitor. Mas vai estourar a posse. 4 segundos, tem que chutar, Heitor. 3 segundos, 2. Heitor vem para 2. Aí o escuto não cai. Rebote com o Paulistano. Bola com o Miguel. Embaixo. Vem para 2. Putos tabelado. 7-9 Paulistano, 5-2 para o Centro Olímpico. Da bola, a equipe do Paulistano na ala esquerda. Olha a posse. O Cap, os últimos 18 segundos de partida. Vale recordar que o placar e o cronômetro não é manual com a transmissão, não é sincronizado com a mesa da arbitragem. Então, é controlado de forma manual. Estamos nos últimos 14 segundos de partida. Vem com ela. O Paulistano recupera a posse da bola, Gustavo Cabral. Cabral para dois, não cai, no rebote ofensivo para dois, ponto! 81 a 52. Encerrado! Vitória do Paulistano. Por 29 pontos a vantagem. Vale aqui a superação do Centro Olímpico, um projeto com vínculo municipal, com vínculo social, encarando de igual para igual uma equipe como o Paulistano, uma equipe de alto rendimento. Em nenhum momento o Centro Olímpico atuou de má fé, encarou o duelo, mas o CAP sai de quadra vencedor. Muito obrigado pelo seu like, a sua inscrição na transmissão, pela sua audiência. Vou ficando por aqui, até uma próxima oportunidade.